Olá, tudo bem? Eu sou a Nanda Zambi e hoje eu vou falar sobre um disco pelo qual eu sou apaixonada e eu adoro falar sobre, que é o Cliques Modernos, do Charly Garcia. Charly Garcia é um dos mais importantes nomes do rock argentino, junto com Luiz Alberto Spinetta, Gustavo Cerati e Fito Páez. O Cliques Modernos... Não, primeiro eu vou falar sobre o Charly. Ele fez parte do duo folk Sui Generis, no final da década de 70, e também da banda de rock Serú Girán. O Cliques Modernos é o segundo disco solo do Charly e ele é o segundo colocado na lista de 100 dos 100 discos, dos maiores 100 discos do rock argentino feito pela Rolling Stone Argentina, perdendo só para o Arthur do Pescado Rabioso, que era uma das várias bandas que Spinetta teve. E também está em outras listas de melhores discos ibero-americanos. O Cliques Modernos, ele foi feito em Nova York, gravado no Electric Lady, estúdio fundado por Jimi Hendrix, e produzido pelo Joe Blaney, que ele tinha acabado de produzir um disco do Clash, o Combat Rock. Ele trabalhou também com Prince, Keith Richards. O Charly foi para Nova York sem intenção, segundo ele, de gravar disco. E provavelmente influenciado pela cena New Wave, que estava bombando em Nova York no início dos anos 80, ele fez um disco com um traço New Wave muito forte. O Charly foi para lá, comprou vários instrumentos eletrônicos e acabou que ele foi o primeiro artista argentino, teoricamente, que colocou o sintetizador em músicas, nas suas músicas. Então é isso. Uma curiosidade: o Pedro Aznar, que também era do Serú Girán, tocou nesse disco, tocou baixo. E quem tocou no show de lançamento desse disco na Argentina, quem tocou o teclado, foi o Fito Páez, que viria a fazer sucesso nos anos 90. Vamos lá. Esse disco foi feito em 1982, lançado em 1983. O contexto era: a Argentina tinha acabado de sair da ditadura e também recém tinha acabado a Guerra das Malvinas. Então, um assunto mais guerra, um assunto mais pesado, ainda estava à tona, ainda estava reverberando, provavelmente, porque tem músicas nesse CD que provavelmente falam de coisas que aconteciam na ditadura. E daí eu vou destacar algumas faixas agora. A primeira, que é a primeira faixa do álbum, Nos Siga em Pena da Barro, que é um rock super delícia. O disco todo, o disco inteiro é super dançante. Assim, é quase do início ao fim dançante. Assim, são poucas músicas que são mais lentas. É um disco bem pancada, bem pop rock new wave, é cheio de sintetizador, é cheio de teclado, é cheio de guitarra. E Nos Siga em Pena da Barro já começa transmitindo o que esse álbum tem, assim. E a letra fala: golpeando todo é tempo, golpeando todo tempo, continuam nos seguindo, nos perseguindo. Outra música que remete a alguma coisa da ditadura é Plateado sobre Plateado, entre parênteses, Huellas en el Mar, que significa pegadas no mar, fazendo referência, pelo que eu li, aos voos da morte, que o pessoal pegava as pessoas, botavam no avião, botavam lá em cima e jogavam no mar. Então faz referência a isso. E essa música também, super funkeada, com baixo marcante. Uma coisa bem editada mesmo. Tem Amor aos Dinossauros também, que o Charly até nega que fala desse regime, né, de repressão. Mas é uma música que fala sobre morte, fala sobre morte iminente, talvez fala sobre desaparecimento, quem sabe, né, uma coisa mais literal. Que ele fala: os amigos do bairro podem desaparecer, os cantores do rádio podem desaparecer, os que estão na rua podem desaparecer. Essa já é uma música mais lenta, uma música basicamente feita só no piano, assim.
É um clássico. Tem 1201, que, enfim, remete, já é outro assunto, e ele remete, a letra remete a uma vez que ele fez um show, foi patrocinado pela Fiorucci, chamaram ele de vendido, alguma coisa assim. E tem No Me Dé Rança Lì, que é a minha música preferida, que é 100% New Wave. Você ouve assim, dançando assim. E essa música, ela tem o primeiro sample de James Brown. Tem o sample de Hot Pants, parte 1, o iniciozinho, que ele dá um gritinho, né? Ah! Aí tem esse sample aí. E eu acho que é isso. Pra quem gosta de pop rock, de new wave, de funk até, pode começar a ouvir Charly Garcia por esse disco. Agora, quem não tá muito acostumado, assim, eu até sugiro começar pelo Piano Bar, que tem, que é o terceiro disco do Charly, que tem uma pegada mais rock clássico, assim, sem deixar a assinatura do Charly. O Charly, ele tem uma estranheza, ele coloca umas coisas que de início você estranha, assim, mas eu acho que é o traço vanguardista dele. Eu acho ele, de certa forma, um visionário, assim, talvez um dos mais visionários desse quarteto que eu falei. Eu posso cravar o maior, mas eu acho que um dos mais visionários. Daí, pra quem não tá muito acostumado, recomendo começar pelo Piano Bar e depois Cliques Modernos. Mas se você gosta desse estilo de música, mas você quer uma coisa mais dançante, quer uma coisa mais agitada, uma coisa divertida, vai logo pro Cliques Modernos, que eu acho um disco maravilhoso. Se não é perfeito, é quase perfeito. E é isso, eu amo ele e espero que vocês tenham curtido essa resenha que eu fiz aqui.